Produção e mixagens do Balde Sacana. Eventos para todo o Brasil. E aí, seus baldes? Esse é o Tri Mega, o quadro de horóscopo aqui do canal Balde Sacana, o primeiro e único canal 24 horas do YouTube. Informação e diversão rumo a 1 milhão de visualização. E nesse vídeo a gente vai ver a previsão de peixes para fevereiro de 2017. Sem mais enrolação, vamos lá! 3 na sequência. Peixes, previsão para fevereiro de 2017. Se você mantive o seu ritmo de trabalho e esforçasse com diligência, terá uma grande possibilidade do processo na sua carreira. Em fevereiro, os seus superiores vão certamente apreciar o esforço dos seus funcionários. Peixes pode esperar elogios ou talvez até mesmo um bônus, mas principalmente valiosas experiências enriquecedoras. Um amigo está a tentar fazer um arranjo com alguém, mas não está com disposição para si mesmo. Não fique irritada, diga-lhe honestamente o que pensa. Neste período pode se sentir que o trabalho nunca para. Não se deve estressar muito, é perigoso. Deve tentar fortalecer a sua imunidade. Hoje em dia está vulnerável, mas não confie em produtos artificiais. Sucesso e tudo de bom para você em fevereiro. Muito obrigado e fui!